O seminário Direito das Famílias por Elas é um evento que resume o livro Direito das Famílias por Juristas Brasileiras, um livro que analisa os institutos de direito de família sob a ótica de gênero, vulnerabilidade e autonomia, subscrito por autoras mulheres, todas com destaque e reconhecimento na área de atuação. Muito obrigada, esperamos por vocês e até lá!